Quero dizer-lhes que continuo contra a reforma da Previdência. Houve um grande equívoco, como eu já disse outras vezes, por parte do governo. Aquela velha máxima primária em administração, que diz sobre conscientização, organização e mobilização. O governo não se conscientizou devidamente, tirando os gargalos internos, fazendo com que os devedores da Previdência pagassem as suas dívidas, os principais devedores. E ainda, a própria corrupção interna de várias aposentadorias fraudulentas. Primeira coisa. A segunda coisa, a organização mal feita, sem a sociedade civil organizada e sem também a composição devida com quem precisar. Muito bem, estamos contra, votamos mais uma vez contra a reforma da Previdência, que foi também muito mal mobilizada.